E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro e tô querendo fazer um vídeo pra vocês. Já começamos bem, hein? Opa. Pra trocar de arma. Tá, vamos ver o que o jogo tem. Temos status, temos aí vida, redução de dano, dano corpo a corpo, velocidade de movimento, moeda espacial e material de impressão. Temos fúria. O que mais nós temos? Pistola infinita, bacana. Clube cinético. Opa. Arma pra visualizar? 3 de dano. É, bem pouquinho, hein? Tá, o que mais que a gente tem? Os status aqui. Consumível. Sem dados. Passivos também. É. O que mais? Temos opções, sair do jogo. Vamos ver opções aqui. Áudio, beleza. Tá em Full HD, beleza. Acessibilidade. Isso é pra pessoa daltônica, né? Tá certo. Ah, isso aqui é a nossa barra de vida. Beleza. Vou dar uma bisoiada, né? Então aquela barrinha branca ali é nosso sangue. Muito bem. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada. Eu tô jogando esse jogo pra mim ir a ver, tá, galerinha? Cartão de acesso. Muito bem. E aí? É infinita cena não, hein? Peraí. Alguma coisa não? Consumível, kit médico.
Adrenalina. Granada. Eu posso jogar uma só? Tá, deixa eu ver aqui. Tá, temos adrenalina. Granada é uma só, né? Olha, a gente tem dash. Tá, a gente tem um gancho aqui. Ah, olha aí. Tá, eu quero. Pra que é isso aqui? Tá, não sei. Ah, é com X. Beleza. Ah, entendi. Tá, então a arma, ela fica um pouco branca ali. Quando ela fica totalmente branca, ela acabou a munição. Deixa aqui. Beleza. Bom, não precisa recarregar, né? Então, eu tenho que decorar esse gancho aqui que eu ainda não decorei. Espera aí. Olha, dá pra. Ah, pra correr. Tá, assassino brutal. Tá, uma coisa que eu percebi aqui, que o gancho, ele foca automaticamente, então a gente não, meio que ele pega direto, né? Ah, tá, isso aqui é meio que um mapa, né? Ah, bem. Deixa eu pegar outra arma aqui. Beleza. Vamos pegar mais outra arma aqui. Thank you.
Tá, ela... A arma é infinita, mas ela sobreaquece, né? Igual... Igual no Star Wars, né? As armas são infinitas, mas elas sobreaquecem. Aumenta a redução de dano. Ah, isso aqui é pra ver os dois tipos que eu tenho, né? Dá pra mexer com isso aqui? Não. Tá, gastei a cura. Não sei o que é, mas eu vou ficar com isso aqui. Opa, tem faca também. Tá, não quero faca não. Ah, pra nos curar, né? Tá, deixa eu ver o que a gente tem aqui. Tá passiva aqui. Pera aí. Ah, é uma mina explosiva. Holograma. Tá, deixa eu ver aqui. Eu quero ver essa passiva aqui. Modo fúria. Mas precisa ser agora? Não posso gastar depois não? Boas, faz. Como é que era a esquiva? Toma. Ixi, agora nós ferrou agora, hein? Ô, meu amigo.
É, agora a gente não tem. Deixa eu ver o que é isso aqui. Oh! Tá, isso aqui é nosso status, né? Tempo de vingança. Clones criados. Ó, vai ter clones. É, tem bastante coisa, né? Ah, o que mais tem aqui? Pra pegar? É tipo uma galeria, né? A gente pode colocar miniatura, né? Tem uma navezinha ali. Legal. Tem uma motoca ali. Vejo indicador de gancho. Tá, então é na segunda ganchada ali, né? Tá certo. Bora? Posso usar? Interessante. Ele é meio mudo, né? Mas interessante. Esses aqui são os desenvolvedores, né? Estúdio. Muito bem. Ué, que é isso? Tá, né? Ah! Isso aqui a gente desbloqueou, né? Não, é só dados, né? Um passivo. Olha, vai ter bastante coisa, hein? Especialista. Vai ter mais coisa pelo mundo, né? Tá, beleza. Tá, nós tá dentro da nave, né? Olha, tem um mini jogo. Ah, é uma série, né?
Ah, deixa eu ver isso aqui. Ah, isso aqui mostra nós de novo. No caso quiser repetir a fase, né? Tá, vamos ver aqui. Ah. Entrada visual, retorno visual. Uma coisa aqui que eu percebi também é que quando você dá o gancho no inimigo, ele vai tirar a arma dele, né? Beleza. Acabou? Mais nada aqui não? Não. A música tá bem da hora. Mas que isso? Mas sério que eu tenho que fazer um modo fúria agora? Nesse exato momento? Esse modo fúria meio que é forçado, né? Ele não deixa a gente fazer na hora que a gente quer, não. Já tem adrenalina ali. Vou usar cura. Material obtido.
Beleza, nos curamos. Sangue. Beleza. De dois cristal, é isso? Tá, isso que é o quê? Cinco mil. Ah, tá. Então aquilo ali é nosso cash, nosso dinheiro. Eu tenho uma cura. E aqui vermelhinho é o modo fúria, né? Tá nosso braço vermelho ali. É, da hora. Eu vou fazer o seguinte. Porque tem pau pra quebrar nesse negócio aqui. É isso aí. Tá, 900, mil e tanto. Não tem nada. Quero me curar. Ah, tem um certo limite. Ver se tem mais alguma coisa aqui. Não sei se eu explorei tudo. É. Acho que eu explorei tudo. Armazena, né? É. Beleza. Vamos por outro. Deixa eu ver se nossos... Se meu status aqui... Canhão elétrico... Ah, tá. Então, nós perdemos aquela passiva, né? Inexplorado. Tem valor possível de ameaças. Perigo. Nave de guerra. Cargueiro. Transporte de prisioneiros. Eu não sei se esse aqui a gente foi nele agora. Tá, vou nesse aqui.
Ah, tá. Saquei. Ela fica... A gente sabe quando acaba a munição que ela fica piscando, né? Vou acostumar com esse gancho aqui que eu ainda não acostumei. Eu não quero usar o modo fúria agora. É, ele força a gente a usar o modo fúria. Tá vendo? Ele força a gente a usar o modo fúria. Tá, iniciação rápida, iniciar clonagem. Então vou ver esse clonagem. Clonagem, ela dá um certo status, né? É, não tem nada. Tá, então até agora o que eu entendi, ele tá se vingando e atrás de uma vingança, mas de que eu não sei. Cruzador. Humanos inexplorado. Bora. É uma coisa que eu gostei aqui, que é os load é bem rápido, hein? Aí outra coisa, hein? Os cenários são... tá bem aleatório. É... não sei, mas... Tem que tomar muito cuidado quando eu pego, uso o gancho, porque ele automaticamente ele troca a arma. Ele troca a arma que a gente tá, arma primária, e vai direto à secundária. E se for arma de mão, a gente morre. Porque ele troca. Esse negócio de trocar automaticamente não é legal. Ele tá bem pro Rock Slack, hein? Ah.
Tá, deixa aí. Olha lá, já tô. Ele já pegou a arma do cara e já. E já tirou a arma primária minha. Beleza. Mania de trocar arma primária, viu? Isso quebra a gente. Difícil pegar a caixa, hein? Beleza. É mais um pouquinho e a gente vai pro modo fúria, né? Oh. Trocou de novo. Cura. Não peguei cura, não? É, o rango tá bonito, hein? Então, esse aqui é mina. Granada. Peraí.
Difícil, hein? Parece que ficou agarrado aqui. Ah. Tá. Tem nada aqui. Aqui nós tá voltando. Então deixa eu ver esse negócio aqui. O que, que é isso? Esteroide. Ah. Tá. Opa. Beleza. É, o modo difícil, ele meio que aumentou a velocidade dos inimigos, né? Pelo que eu percebi aqui. É. Beleza. Beleza, pegamos cache. Precisamos do cartão de memória, né? Uma passagem aqui? Não. Realmente eu vou ter que descer lá embaixo. Ver se consigo. Consigo o cartão de memória. Beleza. Tem mais nada aqui? Não. É realmente. Beleza. Ô, mania de trocar de armas, viu? Beleza. Maravilha. Nossa, a esquiva aqui é demorada, viu?
Tá. Bem demoradinha. É bem roguelike mesmo, tá, galerinha? A gente muda aleatório. Mas é bem da hora. Achei a dificuldade bem equilibrada. O negócio mesmo que é se acostumar com. Esse negócio de ficar trocando de arma que eu não achei muito legal não. Tirando isso, bem da hora. Meu amigo, pois que vinha demorada pra cacete. Não tem que prosseguir esse aqui, ó. Eu não sei como é que funciona a questão dos chefes, mas eu acredito que os chefes devem surgir à medida que a gente. Já trocou a arma? Nossa, de novo? Beleza? Cadê? Eu vi uma outra cor aqui. Beleza. Ele não tem ataque corpo a corpo, tá, galera? Esse ataque corpo a corpo só funciona quando a gente pega aquele bastãozinho ali. Aí beleza, aí que funciona. Beleza.
Beleza. Mas não tinha um negócio médico aqui? Beleza. Ah, mini terrestre me marca também. Beleza. Nossa, meu amigo. O bicho vem na gente, ele não... É o mesmo que nada esquivar. Tá, isso aqui agora tá ficando. Ok. Próximo. Vamos tentar de novo. É no difícil, tá bem difícil mesmo, né? Eu acredito que no teclado fica bem melhor pra jogar esse jogo. E... principalmente por causa do tempo de resposta, né? Vida. Beleza. Tá bem rarinho achar granada, hein? Beleza. Ah, agora que eu vi uma barrinha ali piscando branca, né? Ah, olha aí, eu não sabia, galerinha, ó. Tá vendo essa barrinha branca piscando, ó?
Ah, era da arma. Tá, então ali a barrinha branca é da munição. É só do Vigor mesmo que não mostra. Devia, né? Beleza. Consumível. Alguma coisa aqui? Não. Bom, galerinha, já tá dando uma hora desse jogo. O difícil aqui é bem pé da letra, mas é de boa, é bem de boa, tá bem equilibrado o jogo. É só esquiva mesmo que eu não... que eu achei que ela ficou um pouquinho demorada. Mas eu acredito que faz parte do jogo pra dificultar, né? Morre, carinha. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não deixe de comentar. Então tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal e toca o sininho pra receber notificações. E é isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo aí. Kotoru Hitokiri Seniki. Falou, até mais e... Sayonara!